galera, bom dia. Tamo aí no marzão doido, nunca pisquei pra fora assim. Aí outros dois parceiros ali, ó. Vamos ver se nós achamos uma laje aí que esses caras tanto falam. Mas isso aí, galera, vamos ver se a gente acha os peixes. Hoje a pescaria é só no camarão. Hoje o plug, não sei se vai dar boa. Deixa aquele likezão, se inscreve no canal e tamo junto, vamos ver se nós achamos os peixes aí. Tá, mas você tá indo baseado pelo teu, no teu mapa do sonar ou no visual? Não, no mapa. Ah, tá. Ah, não tem, né? Visual é foda. Ah, visual é foda, né? O cara achar aqui, né? Aham, vai. Aqui pode ser sonar. Só pro sonar, né? É. No máximo que vai ter um alfinete no mapa, tem um 10, mas pra ficar em cima do sonar é boiar. Nossa, o tamanho! Oi, cabeceando. Bonito. Nossa, é um setentão. Peva? Não, acho que é flecha. Quadrado, esse é quadrado. Aí, tá embarcado. Bahia! Meu jarel. Cara, acho que é o maior peva que eu já vi, velho. Meu caralho, o tamanho desse peva, velho. Cara, uns 60 frouxos esse peva aí. Cara, esse peva é grande. Meu cara. Ô, oh, só foi você falar, né? Dá uns 65 esse peva aí, frouxo. Meu canário, o tamanho do peva, mano. Olha aqui, ó, o tamanho. Não é grande, é o maior peva que eu já vi esse aí. Olha. Peva de 60 e tantos aí. Esse eu vou tentar homologar na BGF. Esse eu vou parar com calma ali agora. Chega bem perto aqui, pra não ficar longe. Nossa, enorme. Deixa eu dar um close aí, depois escolho o melhor ângulo lá, né? Enorme, Bahia. Tesão. Show. Olha ali, galera, o tamanho do robalo morto. Tamanho desse robalo, cara. Vê se eu consigo pegar ele. Tá ovado ainda. Olha aí, ó, o tamanho desse robalo. Olha o tamanho do robalo morto. Nossa, cara. Tá podre por dentro já. Robalo peva. Calculo que deve dar, ó, um, dois, dois palmos e meio. Deve dar uns 60 centímetros de robalo. Olha as flechinhas, tudo louco atrás da isca. Minhas armas. Aí, pegou. Ai, ai, que tesão. Que tesão. Flechinha. Fazer um vídeo bem rápido aqui para provocar meus amigos. Aí, ó, mini dardo da laje do Brau. Vou mandar embora. Chupa dardo. Cara, tem um robalão nessa galhada aí. Tem um robalão nessa galhada.
Olha lá, pegou. Pegou. Falei que tinha um robalão. Venha, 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 venha. Venha, venha, venha. É, não é tão grande, mas. Aí, flechinha. Uma flechinha. Ei, deixa eu sair do galho. Deixa eu sair do galho. Aê, tá pego, flechinha. Liberar o flechinha. Já tá cheio de vida. Ó. Vai embora, solta minha mão. Solta meu dedo, rapaz. Vai embora. Ó, foi embora. Show, flechinha na bone. É, galera, chegando no final de pescaria, o tempo começou a dar uma azedada, tá com cara de chuva, olhando aqui, e parece que vem com vento também. Tô até vendo uns trovão aí de vez em quando, eu já vou dar linha na pipa, como dizem, né? É, quero mandar um abraço lá pra galera de Paranaguá, aproveitar, que o pessoal lá de lá sempre tá acompanhando o meu canal aí, comentando, participando, né? Eu fico bem feliz com isso. E vou fazer um convite aí aos que estão me assistindo, aproveitar para se inscrever, comentar aí no canal, que ajuda a fortalecer o conteúdo, trazer conteúdo legal. Ó, hoje eu vim aqui para Santa Catarina fazer uma pescaria, um rio que eu nunca pesquei, e ainda consegui pegar uns robalinhos, não foi fácil hoje. Peguei uns no camarão, o meu colega lá pegou, aliás, os meus dois outros parceiros que vieram junto, né, pegaram uns peva grande, mas é isso aí, não... Às vezes dá, às vezes não dá, né? E paciência. Mas é isso aí, acho que o recado tá dado. Então deixa aquele like, se inscreve no canal, novamente pedindo, me segue no Instagram. E fui, galera, até!